pode acontecer isso. Sim, Leiria pede a substituição, mas ainda não é desta que acontece. A recuperação de bola, mais uma. Lá está. Júlio Ramírez, Luís Esteves, lá no meio, André Sousa estende a passadeira para o Itir, para o golo, demorou, rematou, mas não marca por pouco, a bola bate na trava, ainda mexe, sobrou para Daniel Alves, este não falha, André Sousa, melhor dizendo, está lá dentro, é o segundo do Nacional, André Sousa, depois de um remate violento do Itir à trava, Luís Esteves fez continuar a jogada, fechou, André Sousa. Rui França. É, mas que lance. Primeiro é o Iti com uma boa iniciativa. Aliás, ele está com o pé quente, o Iti, mas desta vez a acertar na trave. Depois, Luís Esteves a ficar com a bola. Viu bem André Sousa, a entrada da área, estava sozinho a fazer um passo recuado. André Sousa a atirar para o fundo da baliza e a colocar assim o Nacional a vencer por 2-0. André Sousa a estrear-se a marcar pelo Nacional. Uma excelente jogada por parte do Nacional. A bola ficou de um lado até o outro, a encontrar ali o Iti com alguma vantagem no espaço, a chutar à barra e depois aqui o Esteves muito bem. É para fazer, já tinha olhado antes, e a chegar na bola, fazer o passo para trás. É aqui uma visão de jogo muito clara por parte do Esteves, e encontrar aqui o André Sousa sozinho na entrada da área, e também pegou-lhe muito bem na bola.